A dança do ventre, que mais me impressionou até hoje, fazia parte de um balé da Fundação Gulbenkian, então dirigida por Iracity Cardoso. O balé se chamava Nuti e a coreografia era de Meryl Tankard, uma australiana. Aquela era uma dança do ventre absolutamente fiel à origem da dança. O balé era deslumbrante. When the silence is quiet and it feels like it is getting harder to hear. Thank you.